pessoal, tudo bem com vocês? Gente, que dia maravilhoso que tá hoje, um céu de brigadeiro e aquele calorzão, né? Que é gostoso, mas particularmente eu prefiro o inverno. Mas tá gostoso, ainda a Maia falou, que dia gostoso que tá hoje. Até fiz um passeio com ela, vocês viram no vídeo anterior aí, que legal? Assim, mais ou menos assim, mostrando a cidade, ela... Enfim, foi bem gostoso aí. Aí, o que a gente decidiu fazer? A gente vai começar agora a gravar essa sequência de arte, de pintura. E eu vou focar bastante na Maia, porque ela quer aprender, gente, pintura orgânica. Que para ela também vai ser um ofício, para ela estar utilizando, aplicando, na verdade, essa técnica no, como voluntária, né? Nos lugares que ela for passando aí pela vida aí, né? É uma maneira também de gerar uma renda. É, e ela diz que às vezes tem fachadas assim, um hall de entrada de um hostel, de repente quer fazer umas pinturas, enfim. Então ela vai estar aperfeiçoando isso. E depois nós vamos focando no curso também um pouquinho da pintura acadêmica. Eu falei para ela, é importante fazer a pintura acadêmica porque é uma escola. É ali que ela vai aprender, mesmo que não esteja o estilo que a gente goste, mas é ali que ela vai aprender a mistura de tintas, tonalidades, luz e sombra. Na pintura orgânica, ela já é uma coisa mais chapadona. As cores já são prontas, não tem mistura, tem as misturas que a gente faz, né, seguindo aqueles tons mais pastéis, né? Então é um pouquinho mais fácil. Até foi interessante ela começar, mas eu quero que ela foque depois fazendo também algumas técnicas de pintura acadêmica, tá certo? Vamos lá, pessoal. Já preparamos aqui, ó, o nosso ateliê. Cavalete, tela. A gente imprimiu aqui um tema, quer dar um spoilerzinho, ó, do tema? O tema vai ser esse aqui, gente, ó, são os tons mais pastéis, tá? Aqui na impressora saiu um pouquinho mais palidinho, mas a gente já separou os tons ali. Então a Maia vai começar a desenhar, vou mostrar pra vocês. A gente vai começar desenhando pelo tucano, tá? Depois a gente vai marcar essas outras marcaçõezinhas aqui e vocês vão seguindo aí. Pode começar, Maia. A gente vai fazendo as correçãozinhas. Então tenta pegar a proporção dele na tela, tá? Vamos só uma base, ó. Tá vendo que você tem um espaço daqui até aqui? Então calcula mais ou menos esse espaço. Como que ele tá se ocupando? Tudo bem que esse painel aqui, ele é retangular, o nosso é quadrado. Mas vamos tentar colocar proporcional aí, mais ou menos, para ele ficar bem completando esse esse espaço aí do painel. Esse é um painel, pessoal. O que é painel? O painel é uma tela mais larguinha, tá? Que a gente não precisa utilizar moldura. E ele tem o acabamento por fora. Então a gente faz uma pintura. Ou a gente dobra o desenho continuando dos lados. Ou a gente sempre pinta essa cor aqui com preto fosco. Ou branco, tá? E deixa eu te falar uma coisa, pessoal. Essa telinha aqui, ela tá meio assim manchadinha, porque ela é uma tela usada que a gente já tinha e a gente tá reaproveitando. Eu poderia ter passado uma base branca para ela ficar mais bonitinha, mas não tem necessidade, porque a gente vai pintar por cima, tá bom? Ó, então eu deixei ela livre para riscar, gente, ó. E depois eu falei para ela que eu faço umas correçõezinhas se for necessário aqui. Inclusive, deixo pontuando aqui para vocês ir seguindo. A gente tá desenhando aqui, ó. Eu pedi para ela fazer algumas formas geométricas representando o corpo dele aqui. Então, ó, a gente fez um círculo que tá representando aqui a parte da cabeça. E aqui ela tá dividindo esses bloquinhos porque a gente desenha através das formas geométricas. E aqui embaixo você vai pôr a cauda, né? Uhum, é. Ele teria que passar aqui, ó. Pode pôr aqui, ó. Vai ficar proporcional a ele. Olha que legal, gente. Arte é isso aqui, gostoso? E aqui, ó, enquanto ela tá riscando ali, tô preparei já as tintas. Tô usando aquelas tintas que eu já ensinei vocês. Vou deixar linkado aqui na descrição também como é que a gente fez a preparação. Fiz aqui, então, uns tons. Aqui nós temos tipo um salmãozinho, um tonzinho de verde mais claro. Aqui tipo um beijinho. Esse azul que você falou como fúcsia, você falou pra ele? Como você falou o nome dele? Eu tinha falado Tiffany. Tiffany, gente, olha como ela é chique. E aqui um verde bem escurinho, gente, que a gente pigmentou ali um pouco com preto. Aí vocês vão ver aonde a gente vai estar usando. Então, gente, pra vocês entenderem mais ou menos, ó, ela fez a forma geométrica e agora ela tá dando os contornos orgânicos, dando o formato dele. Eu acho que nós vamos passar a cauda dele depois embaixo, viu? Quase chegar embaixo. Olha aqui, gente, que gostoso, que arte, ó. Então, ó, gente, tá vendo? Ela fez as formas geométricas. Eu vou falar um pouquinho também no andar agora desse... Não vou chamar como um curso, tá? Mas vai servir para as pessoas que têm interesse, sim. E depois eu tento deixar linkado, pessoal, um PDF. Eu vou tentar, eu nunca fiz isso. Vou tentar deixar um PDF desse desenho na descrição. Se alguém quiser, de repente,
abaixar ele pra reproduzir, fica mais fácil. A Mai acabou de riscar. Essas manchinhas aqui, gente, a gente tá reaproveitando o material. Então, é umas manchas da tela, só que a tinta vai cobrir tudo. O que, que a gente fez? A gente desenha com carvão, pessoal, depois a gente tira o excesso. Então, eu joguei um paninho, bati um paninho, que daí vai apagando, porém vai deixando as marquinhas que a gente precisa, tá? Então, já tá riscado o tema. Coloca aqui, Mai, pra mim, ó. Vou dar uma soltadinha aqui. Isso, enfia ali por baixo. Agora deixa eu dar uma apertadinha. Isso. Daí, gente, ó, eu tô usando um cavalete de mesa, que a gente chama. Que daí depois a gente vai sempre olhando ali, pintando aqui. Eu vou começar o fundo aqui pra ela um pouquinho, só pra ela entender um pouquinho a jogada de pincel, a maneira que a gente trabalha o pincel de um lado e pro outro. E aí depois ela vai mandar brasa. Então, gente, a gente começar pelo fundo, ó. Nós vamos trabalhar com esses tomos aqui. Esses tomos do ladinho aqui, ó. Então, vou explicar pra ela que ela pode começar onde ela quiser. Vou começar por esse meio aqui, ó. Aqui, maior, a gente pode trabalhar a tinta. O pincel é largo, tá vendo? Mas se eu trabalhar com ele de lado, ó, eu consigo fazer traços mais finos, ó. Tá vendo meu dedinho? Ó, olha que legal a gente ter esse apoio de dedinho sempre na mão, tá? A gente consegue trabalhar quase 360 graus, ó, tá? Então, sempre coloca o apoio e você tem, ó. E aí, você vem, ó. Aí, o pincel tá meio largo, vem de lado. Eu não preciso usar um pincel mais fino, é só você vir e preenchendo. A tinta acrílica, ela vai secando mais rápido, tá? Vou fazer mais um pedacinho aqui. Aqui é o de cima lá. Então, ó. Vem, contorna. No caso da pintura orgânica, começa sempre os contornos assim, ó. Mas se for necessário, a gente passa mais uma demão. Ele já vai secando rapidinho. Hoje tá calor. Tô usando um pincel aqui de cerda macia. Não deixa ficar pelotinho de tinta na tela, tá? Você tá tentando dar uma espalhadinha. Tem muito excesso às vezes? Eu costumo fazer assim, Mai, ó. Não sei se sua roupa tá um pouquinho mais velhinha, mas ó. Sempre deixa um paninho aqui, ó. E vai tirando o excesso, tá? Sempre tirando o excesso da tinta no paninho. Eu antigamente trabalhava com uma calça velha, eu ia limpando tudo na calça. Minha calça, minha mãe era viva ainda, tadinha. Eu falei, meu Deus, o que, que você fez fazer um pedacinho aqui? O que, que você fez com a sua calça? Mas não é. Eu já usava ela só pra gente pintar. Então aqui, gente, o que, que ela vai fazer? Ela vai fazer todo esse fundo primeiro. Pintura orgânica, ela é um pouquinho mais tranquila de fazer. Só seguindo os riscos aqui. Mas eu quero que ela faça também as pinturas acadêmicas, paisagens, essas coisas, porque é uma grande escola para ela poder pegar a mão, trabalhar luz e sombra. Ainda mais que ela vai trabalhar com tatuagem, vai ficar fantástico. Se ela ficar meio riscadinha assim, ó, você viu que ela já vai secando? Você vem e você dá mais uma demãozinha por cima, tá? Aí ela vai fazer só esse bloquinho aqui, você vai encher todo o fundo dele. A gente vai colocar aqui. Opa! Ó, caiu um pouquinho por cima, essa tinta tá um pouquinho sujinha. Não tem problema, a gente dá uma avançadinha e depois a outra cor vai fazer o acabamento aqui. Alisa bem para não ficar muito riscado, mas a segunda demão aqui vai dar um. Terminou aqui esse fundo. Ela disse que talvez cobriu uma coisinha aqui, ali. Não tem problema. Deixa eu pegar a cadeira, acho que eu vou contar. Então vou fazer uns ajustinhos aqui, gente, que faz parte. Normal, porque a pintura orgânica a gente tem que fazer todo um fundo pra gente vir trabalhando por cima. Então eu vou pontuar agora pra ela aqui. Mas aqui não falei pra ela não se preocupar muito com isso também. E também a gente usa aqui, pessoal, eu não costumo dizer que é uma cópia. É uma referência, tá? Até pra ir treinando, vendo qual é a pegada aqui do desenho, pra depois ela ir criando os desenhos dela, que vai chegar uma hora que você vai criar seus desenhos orgânicos também, você tá entendendo? Você vai criar a partir das referências que você for olhando na natureza e das coisas que você gosta. Aqui embaixo tá ok, aqui se não for cobrir essa folha, não tem problema essa aqui, mas depois ela é uma tonalidade mais escura, na verdade é um ocre, né?
Até preciso separar depois ali, que a gente tem o ocre. É que você escolheu um mais amareladinho, né? Um beijinho. Mas depois a gente faz uma misturinha aí. Mas acho que essa parte aqui, ó, tranquilo. A gente só vai dar uma demãozinha, tá? Passar uma demão aqui. O que a gente precisa só aqui, na verdade, tá ok. Aqui que a gente tem que subir uma. Ó, essa aqui do meio ainda é fundo. Essa aqui, porque depois é a folha. Aqui os caules vai ser esse tom de verdinho. Então essa parte, praticamente como fundo, tá legal. É, a gente podia fazer essa folhona agora escura e começar ela, mas eu acho que antes a gente tinha que dar uma reforçadinha nessa cor, tá vendo? Agora aqui vai entrar a segunda mão, ó. Uhum. Aí a gente deixa mais bonitinho, tira essas manchas, ó. Aqui, gente, a gente só tá fazendo uma segunda demão rapidinho, que você toma aqui um tom pastel, as cores escuras, pode ter certeza que a gente não vai precisar, não. É destra ou canhota? Destra. Você já desenhou com a mão canhota? Uhum. Sabia que você tem que desenhar? É treino para você desenvolver outro lado do cérebro, porque a gente que somos destros trabalhamos do lado esquerdo. Pessoas que são canhotas trabalham o lado direito. Então, quando você trabalha, utiliza as suas mãos, é terrível, né? Eu tinha uma aluna, dona Laura do Sul, morava aqui em Jundiaí, fazia aula comigo particular, que ela trabalhava, pintava com as suas mãos, tranquilamente. Mas ela fazia de propósito mesmo, tá? Pra poder trabalhar, sabe? É, desenvolver, vamos dizer assim. Eu vou deixar você fazer o tucano. Depois eu vou resolver essas coisinhas aqui. E vou deixar essa tinta um pouquinho mais grossa. Aqui, gente, tava dando uma explicaçãozinha pra ela. E aí, eu gosto de pontuar isso, tá? Tá vendo que a gente teve umas manchinhas? Na verdade, eu até que manchei. E a mais falou, se fosse ela, tava desesperada. Falei, não, não pode desesperar. Porque isso aqui depois a gente tem conserto. A gente engrossa um pouquinho essa folha. Aqui eu posso criar uma outra folha livre. Porque esse desenho, na verdade, gente, para nós é uma referência. Né? A gente não vai reproduzir idêntico ele. Nós vamos usar ele como base porque a gente tá aprendendo. Né? A Maia tá aprendendo aqui. Então, falei para ela ficar tranquila. Inclusive, vou deixar dar uma engrossadinha melhor nessa tinta aqui desse tom de verde. Porque ele tá meio aguadão. Agora eu pedi para ela fazer essa base do fundo inteirinho aqui em preto do tucano, mas vai ficar maravilhoso. Ela gosta de bastante desses tons pastéis, tá? Eu sei que vai ter pessoas aí falando, ah, faz mais cores, põe mais cor. Não, ela gosta bastante desse tema também de tropical, de bichinhos assim, né? De bótica, né? Bótica botânica. Mas... olha aqui, pessoal, como é que já tá ficando bonito, ó. A Maia disse que agora tá aparecendo tela. Não é que o desenho orgânico, gente, deixa eu explicar um pouquinho pra vocês. A gente tem que fazer imagens sobrepondo, né? Como se fosse uma serigrafia, um silkscreen, né? Que fazia aquelas estampas em camisa, que a gente vai trabalhando imagens sobrepostas assim, né? Imprimindo, vamos dizer assim. Então aqui no desenho orgânico é uma coisa, e são cores mais chapadas, tá vendo? Não tem sobreamento. Então a gente vai trabalhando tonalidades, que nem aqui eu trabalhei um tom de verde, né? Mais claro, um musgo, né? Aqui esse verde mais folha. Então a gente vai sobrepondo e não tem o efeito sombreado. Que, inclusive eu falei pra Maia, que eu acho importantíssimo, e ela concorda, da gente trabalhar paisagem, desenhos mais acadêmicos, porque é um pouquinho mais chato, é uma técnica que a gente vai trabalhar com a tinta óleo, porém ela vai aprender muito sobre sombreamento. Esse tucano, por exemplo, se ele tivesse sido acadêmico, a gente não ia trabalhar assim, a gente ia trabalhar aquele alaranjado, sabe aquele degradê de cor? Uhum, então, daí a gente precisa trabalhar um pouco luz e sombra, então isso exige um pouquinho mais de dedicação, não que aqui não tá tendo, mas são técnicas diferentes, que eu acho importantíssimo pra ela que vai trabalhar com tatu. Tatu tem, né? Tem, sombra, tudo. Tem, então. E aí, acho que ela vai trabalhando um pouquinho de tudo isso aí. Mas, ó, essa aqui é a primeira tela dela. Olha que coisa mais linda esse painel. Ela gosta muito desse tema botânico, assim. De bichos também, ó. De bichos. Então, a gente vai explorar um pouquinho, gente. E vocês vão acompanhando, ó. Deixa eu explicando um pouquinho aqui, então, agora, pra gente entrar um pouco na parte mais didática, gente. O que nós começamos? A gente fez o risco, como vocês viram aí. A gente costuma desenhar com o carvão. Depois a gente vem e tira o excesso. Então ele fica só carimbadinho pra gente, ó. Com um tonzinho clarinho. E aí a gente, como qualquer arte, a gente sempre vai começar pelos fundos. Então a gente fez todo o fundo aqui. Fizemos todos os recortezinhos certinho, porque a arte orgânica tem isso. Pintura orgânica,
né? Da gente fazer figuras por figuras. Eu poderia também, que eu falei para Maio, fazer um fundão inteiro aqui, contornando só o tucano e jogando depois de seco por cima essas cores. Mas a gente preferiu fazer os contorninhos. Dá um pouquinho mais de trabalho, mas acho que vai treinando um pouco a mão, tá? E vamos lá. Daí a gente marcou aqui o tucano agora, que ele tá sobrepondo. E mesmo assim ele vai ter umas folhagens que vão ficar sobre ele, porque cria esse elemento mais natural, como de natureza, que o tucano, ele vai estar, sei lá, sobre uma árvore, mas vai ter uma folha passando na frente dele, é normal isso. Então a gente tem que ir formando isso. E aqui a gente trabalhou com esses tons pastéis, que foi uma escolha dela, tá? Poderia trabalhar aqui mais cores? Sim, mas esse desenho, como a gente está usando como referência, não é uma cópia, é uma referência para a gente se basear. Tá? Então a gente não precisa fazer exatamente o que está aqui. A gente praticamente está 90% igual, mas é uma referência, tá bom? Então a gente não está preocupado com isso. Então essa primeira tela, na verdade, ela não foi um vídeo tão didático. Mas eu acredito que quando ela entrar na parte mais acadêmica, que é parecido com essa pintura, gente, ó, que eu já mostrei para vocês, e quem não viu, ó, que eu pintei no piso, que pode ser na tela, para eu moldurar. Essa é uma pintura mais acadêmica. Tudo bem que eu gosto de umas pinceladinhas mais soltas, ó. Tá? Mas aqui eu exploro, ó. Sombreamento, luz. Então, tudo que a gente tá no horizonte, a gente vê mais clarinho. As montanhas, um tom mais esverdeado, clarinho. Ou mais azuladinha, que a gente vai intercalando e criando as camadas, como a gente chama. Mas a gente vai trabalhar também, e deve ela trabalhar isso, para ela poder aprender o completo aí. Mas é isso aqui, olha que coisa mais linda. Daqui a pouquinho a gente já mostra para vocês finalizado. Ó, pessoal, fiz um retoquinho aqui, o que a Mai fez. Ficou perfeito, gente. Ela queria essa pintura orgânica. Agora a gente vai trabalhar, ó, com as canetas. Essa caneta é a... Pilote. É da marca Pilot, ou Pilote. Só que é aquela famosa caneta, gente, que todo mundo conhece como Pô. Aqui, como que é? Posca. A Posca, tá? É. Se não tiver canetinha, se tiver uma boa habilidade, pode, com o tracinho. Então, agora a gente vai trabalhando. Eu falei pra Maia sobrepondo. Por exemplo, ó, a pintura orgânica, gente, ela desenha chapadão. Acho que vai começar por esse aqui, ó. Então, esse aí tá mais sequinho, o branco acabei de fazer ali. Que nem, por exemplo, mas você pode sobressair a sombra, sabe, um pouquinho pra fora? Você não vai contornar, você vai fazer ela sobrepondo. Mesma coisa aqui, você pode vir, puxar. Aí, gente, tá vendo, ó? Agora, tenta vir com o traço reto, mas sem dar paradinha. Vem e já vai. Isso. Senão ela vai dando paradinhas e... Tava explicando pra ela, gente. Traço sempre, ou no pincel ou na caneta, sempre livre e solto. Nunca vai dando soquinho, paradinha, tá? Quando a gente começar a fazer a pintura acadêmica, gente, vocês vão entender um pouquinho melhor. Tá? Eu falei pra Mai que eu acho que ela tem que fazer pra aprender luz e sombra. Mas olha que linda que tá ficando essa tela, gente. Ela vai terminar todos os tracinhos aqui, ó. Eu já mostro pra vocês. E olha aqui, gente, coisa mais linda. Primeiro trabalho da Mai. Você gostou? Eu amei. Né? Linda. Pintura orgânica, gente, bem o que ela queria, tá, ó. Então, nos próximos a gente vai trabalhando um pouquinho também mais agora. Manter esse estilo que ela gosta, mas focar um pouquinho na pintura mais acadêmica. Mas ficou lindo, gente, ó. Até assinou, ó. Primeira tela dela. Ah, eu tô por muitas. E ela sente encomendas pro futuro aí, viu, gente? Sim. Deus quiser. Ficou lindo, gente. Parabéns, viu, minha querida? Eu agradeço. Maravilhoso. Olha que complemento lindo, gente, com a fachada da casa, com os verdes, ó. Que lindo isso aí. E depois ela disse que vai pôr na casinha dela, ah, né? Ah, sim, eu quero. Essa aí você não... Essa aqui você não pode vender. Não, essa aqui é a primeira. Essa aí é a sua filhinha, é, né? Mas muito agradecido, viu? Bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small.